Guerreiro aqui, galera. Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente tá aqui com o Brazuca, dentro do 370Z. E a gente vai bater um papo aqui com vocês. Mas antes... Não, pera. E a gente vai bater um papo aqui entre nós, é com vocês. Por que você não tá de máscara? A gente veio aqui no Lava Rápido trazer esse 370Z pra lavar aqui, que o Rodrigo tá pra entregar aí. Não sei se vai entregar hoje, mas ele vai fazer o review hoje desse carro. Se você quiser ver o review completo do 370Z, vai lá no canal do Rodrigo que vai estar lá, beleza? Mas antes, se inscreva no canal se você chegou agora. É de graça, tá? Você não paga nada. Ative o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos e... Solta o dedo no like, se inscreve no canal e ativa o sino. Pensa no sino chonado! É nóis! Então aqui no 370Z, o Rodrigo foi entregar uma chave de um outro carro para um cliente dele. Esse aqui é o painel do 370Z. O carro é curtinho, ó. Já acabou aqui, ó. Tá meio sujinho só. Então você sabe dirigir carro manual, então? A gente foi no meio da van. Crescemos assim, né? Isso é uma entrevista com o Biel, entrevista com o Neru? Ai, ai. Então é bom você filmar e ver o que você tá filmando, tá ligado? Não é? A mina tinha só apontava só e torcia. Essa câmera sua, Deus. Porque o Neru agora tá de câmera nova, ela, a telinha vira quando você põe aquele case. Ah, é, sim, o case. Uhum. Eu achava que não, eu achava que a tela dela já ia virar já. Não. Aí quando eu vi, eu falei, não, é o case. Nossa senhora, ele tem muito torque, velho. É um trator de velocidade. Ele quer ir lá na parede. É, ele não. É um trator de velocidade. É, ele não pega corona. Ai, ai. Fala, Brazucada de plantão. É bom quando a gente fala o bordão da gente no vídeo dos outros, cara. Tipo assim, a gente pega, né? Isso foi bom. Já pesquisou desse carro aqui? Quantos que ele vai de 0 a 100? Nada, eu faço na hora. Eu vou no Google, coloco lá, aspecto e falo que tá lá. E tá vendo? Vocês acham que o Rodrigo sabe tudo de carro? Sabe nada, é tudo Google aqui. É, tudo Google. Google. Nossa, cara. Só que tem o seguinte, viu? O cara, pra ter um carro desse aqui... Tem que ter juízo. Primeiro de não tudo. Só juízo, ele tem que ter um outro carro, porque cansa. Ah, ah, é. Você ficar num carro desse aqui direto. Se bem que eu sou tipo, né, 1,93m. Eu vesti o carro, né? Cara, de boa, ele é muito. Ele até que tem, né, uma malemolência. Põe aí na malemolência. Malemolência. Foi isso. Já alcançou ali, passou o tempo. Opa, tem polícia ali na frente. Vamos devagar. Fui parar tanto pela polícia que eu já conheço o carro que é polícia escondida de longe. É. Não façam isso, tá, gente? O Gustavo Lima acabou de tomar um processo aí por beber e incentivar a bebida. Nossa, nada a ver, os caras estavam em casa, velho. Mano, mano, não tem a nada porra a ver. Do BBB, nego bebe, foda, faz a porra toda e o tal do Conar não abre processo. Precisa eu falar mais alguma coisa? Nada a ver, velho. Na Globo! Ah, não, faz não, só vai dar lá. Globo lixo, Globo lixo. Corta essa porra. Que merda. Mas não é verdade? É verdade, oxe. O cara não pode nem fazer live tomando a cerveja na casa dele, que os outros querem processar. Nossa, 9 dólares a lavagem? Tomando o rabo de você. É, tempos de corona. Coronavírus. Nossa, foi Corona Files. Da Verizon agora. Gente, aumentou aqui, ó. E a lavagem só exterior, hein, velho. Sacanagem. Bichão mesmo. Gostei. Amigo. O cara tá. Tem como pôr a moral também? Sim, se quiser com a moral, tenho. Ok, quanto sale? Com a moral le salen 12. Ok, pode ser. 30. Graças, amigo. Graças a ti.
Porque ninguém fala inglês aqui, gente. Aqui é... A gente tá no México. México pirou ou ódio? Esse aqui, ó, é neutro, tá, gente? Tchauzinho, neutro. É. Estamos aqui agora. Já era pra ter feito o vídeo review desse carro agora há pouco tempo. Já que você tá aqui no vídeo do, no canal do Neru, corre aqui no link da descrição desse vídeo, porque o meu canal vai estar lá. Por mais que o Neru vai fazer o review dele, o meu review é o meu review. Então, se você não me conhece, seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou muito legal. Nossa, meu Deus, em tempos de pandemia. Aí, nego no Brasil fala assim, caramba, bicho, o cara tá bom. Eu botei outro dia não, já tem um tempo. Eu fiz um review de uma BMW i8, aquela BMW top. Uhum. Eu passei ela aqui, nesse car wash. Uhum. Aí o nego ficou assim, nossa, mano, mas como é que você lava a mão? Não, no carro, não lava a cara, lava jato. Passei ela aqui, mano. Então, tipo, as pessoas às vezes piram, né? É, porque você vai passar com uma i8 aqui e o cara vem com a vassoura passando seu... É. Ô, mano, levei meu carro naquele lava rápido lá da frente, lá o roxinho lá, lube, não sei o que lá. Uhum. Arranharam tudo, acho que era toalha de... Acho que era pano de chão que eles passavam no carro lá. Não, é que eles... Arranhou tudo é na frente. Eles têm um tchan, né? Eles põem o pano, eles passam, aí põem tipo na brita, aí vem pra dar tipo... Fica tipo marble, né? Com marborizado, né? Olha, mas eu tô impressionado com o pequeno grande carro que esse carro é, velho. Eu dando spoiler do review. Sério, porque ele é muito pequeno por fora, mas ele é extremamente grande por dentro pra duas pessoas. Mais ou menos, é porque o carro acabou aqui já. É por isso que eu falei pra duas pessoas, né? Tá bom, eu. Negócio... Será quantos Nerus... Ele fica a mão no chão, ele fica... Quantos Nerus cabem ali atrás? Essa é uma pergunta que você tem que ver o vídeo até o final. Parecendo um... Parece uma medusa, aqui. Né, velho? Não, muito abduzindo a gente. Nossa. Na medusa. Além. Olha. Cocum. Cocum. Ai, ai. Você gostou mesmo da GoPro, né? É boa, mano. Só de poder ver o que eu tô gravando já. Nossa. É, você saiu da Sony, aquela retinha, né? É. Nó, que merda. Assim, não tô desfazendo, né? Não, era mas muito boa, mas que bosta, hein, velho? Era antiguinha, né? Não, eu sei que ali, eu sei inclusive que ela tem um valor sentimental muito grande pra você, porque ali que começou a parada, é, né? Foi. Mas quando você passa pra uma câmera melhor, que tem uma agilidade melhor, o pessoal da GoPro patrocina a nossa. A GoPro, ela é um divisor de águas nas nossas vidas. Se vocês acham que eu não sou o bichão, ó. Todo ser patrocinado. Só que a minha é a 7, a do Neru é a 8. Neru é Neru, né? Neru é o Jiraiya do passado. Nossa, que medo esse pombo. Nossa, tá doido. Ou pelo menos a gente vai fazer o review com um tem bosta de pombo, né? É. Por dentro até que tá apresentável, cara. Por ser um carro de marcha, manual, que a maioria das pessoas... A grande dificuldade de comprar esses carros, Neru, em bom estado, é porque a grande maioria das pessoas que compra esse carro é pra dar pau. Eu não sei porquê, mas é. Dá pau e já o cara acaba com o carro, né? Tipo... É, então é igual o WRX STI. A maioria deles é difícil, igual. É, quanto, tempo não, quanto tempo eu não demorei pra achar o carro do Brian? Porque ele queria que o motor fosse intacto. Não é originalzão. É. E esse carro, olha aí. Às vezes você compra carro cheio de furo, assim. O cara já botou o reloginho, já rebaixou o carro. O carro anda assim, ó. Parecendo aqueles bonequinhos que você põe e fica assim com a cabecinha. Cachorrinho. Pinta tudo, vira uma merda. Os caras parecem que tem ácido sulfúrico na mão, velho. É mesmo, né? Com o volante todo derretido. Esse aqui tem algumas coisinhas, mas você vê que ele condiz com o ano e com a milha que ele tem, entendeu? É. O cara, pelo meu entender, pela forma como o carro tá, você vê... Quando o cara dá muito pau no carro, até isso aqui come, velho. Ou senão o cara vai lá e põe uma cabeça diferente aqui. É, faz muito... Aí tem uns caras, que eu não vou falar de qual país, que é pôr umas cabeças de dragão aqui, umas lavadeiras de fogo. Complicado, hein? A chuva. E o para-brisa. Aqui é bom que tem quatro estações. Tem a neve. Tipo... Nossa, eu fico muito tempo sem fazer vídeo, só falo bosta. Quarentena, né? Paguei um extra pra poder passar o pretinho no pneu. Eu vi, Armor All, aqui chama Armor All. Aqui chama pretinho. É o pretinho no pneu. Little Black. É Little Black on the tires.
call us now and ask for the room. Nossa, já pensou o cara chega no coisa e fala, ah, você tem o Little Black aí pra passar? Você não borra de café? Nossa, borra de café. É que tem um povo que passa borra de café. É, tô ligando. Uma coisa assim de, sei lá. Agora, grande pergunta. Com toda essa coronavírus que tem, onde é que a gente vai gravar esse vídeo? Lá no parque, no pódio, que estão fazendo o teste de coronavírus lá. Ah, é? Né? É. A gente podia parar aqui mesmo, né? E fazer aqui mesmo no pátio do Lava Jato, né? É. Olha no McDonald's. Dourinho. Não faz propaganda pra eles, cara. Esse aqui é o carro por fora. Parece um sapinho. Mas o bicho corre, hein? Rodrigo vai fazer o review agora. Aí vocês vão poder ver lá no canal dele. Tô tentando fugir, velho. Vai fugir não. Caramba, tem 332 horsepower, cavalo de força. Você já tá dando spoiler, velho. Vem, logo aqui na frente a gente. Rodrigo tá fazendo o review agora do carro. Nossa, ele tá mó ventão aqui, velho. Bem legal mesmo. Esse carro é de ano 2009, tem 100 mil milhas e foi muito difícil de achar. Vamos lá no canal dele, vamos no canal dele pra ver. Quarta. Agora, o cliente não viu o carro ainda, meu amigo. Tem noção? Quem que tá buzinando aí? Não sei, cara. Tão, deve ser o Zé da Égua. Zé da Égua, cada dia tá melhor. Diz que a mulher dele não vai pro forró. Vai é sim, que... ela vai bonitinho. Além de vender carro, você é cantor também. Aí sim. Olha pra isso, cara. O carro tá de terceira marcha. É como se eu tivesse de segunda. Ó. Ó. Nossa. É igual um trombone. Nossa, trombone. A comparação do cara. O cara não quer ver o carro, não. Fica pro outro dia. Não façam isso. Dirigindo com o telefone baixinho pra polícia não ver. É bom que se ele não quiser o carro, esse aqui você vende rapidinho. Tanta gente que esse aqui não procura esse carro aqui. O cara não vai ver o carro hoje. Não vou nem lá pra Nuke. Velozes Furiosos. O cara vai até pra trás. Vou abrir o vidro pra gente ver se a gente escuta o barulho. Agora deve ser bom o cara que faz drift aqui, né? É. Nossa. Aqui deve ter essas paradas, né? Tipo. Tem, um lugar próprio pra fazer. Né? Tem. Lá no Japão tem. Você vem aqui no passageiro, né? Tipo assim, você dá uma volta de drift, tá ligado? Na pista mesmo. Com os profissionais. Paga pra ir, né? É, com os profissionais. Você paga pra ir. Não, deve ser bom fazer outros vídeos, hein? É, pô. Não, e os caras é tudo pro, né? Aí os vídeos que você vê na internet, os caras segurando assim, ó, tipo... E os caras, tipo, tranquilo. Não, e lá é o berço do drift, é, né? Uhum. Pô, os caras fazem drift com Skyline, faz drift com... É, outra coisa. Ó, que porra post. Que é essa, velho? Outro post. Cara, o Neru, sabe o que o Neru parece? O Neru parece um forno de padaria. Toda hora ele dá um VIP, velho.
Tá saindo pão. Ainda bem que não é remédio, né? Tem os caras que é assim pra remédio. Aí, eu pode ver post Insta. Desliga isso, cara. Isso é muito chato. É mesmo. Road closed. Ali na frente, onde está fazendo os exames para o COVID-19. Ah, é aí já? É, ali dentro do parque. Aí você tem que entrar... É tipo um drive-thru, né? É, você passa lá pelo outro lado, você tem que marcar o appointment online, né? Tá vendo lá? Appointment only, tá vendo? Uhum. Fofo do Rodrigo. Olha o negão aí, gente. Tem torque também. Narrows. Você pode fazer um favor pra mim, Narrows? Tira meu carro. Porque se eu deixar esse carro aqui na ponta... Não, tá maluco. Eles levam ele. Estados Unidos é perigoso. Eu moro numa área legal, mas esses carros são muito visados pra roubo. É. Desculpa, Fabiano. Pode marcar, você vai pagar muito caro pelo seguro. É isso aí, chegamos em casa agora. Tá um frio que vocês não têm noção. Vamos finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado do vlogzinho, né? Foi... A gente fez nada praticamente. Vlogzinho. Quando eu entro é só pra serzinho. Sabe quando é bonita, bonitinho. Enfim, um vlogzinho. Galera, vlogzão então. Obrigado, porra. É o Rodrigo, porra. Um abraço pra vocês. Se inscreve no canal. O meu tá aqui embaixo também, tá? Pelo amor de Deus. Próximo vídeo. Só! Eu tô dando like. Tchau.